Gatos são mal-humorados. Não são companheiros. São bichos muito parados. E não estão nem aí pra você. Do mesmo jeito que você não está nem aí pra ele. Quem realmente entende de gatos sabe que Three Cats é o alimento ideal para este amigo companheiro e brincalhão que você conhece bem. Three Cats é coisa de amigo.